Tem alguém aqui? Meu nome é Maicon. Não tem ninguém aqui do mundo espiritual? Não tem ninguém aqui querendo fazer contato? Eu já estive aqui gravando uma vez e na outra vez eu identifiquei contato com espíritos. Então agora não tem mais, né? Não tem mais ninguém nesse local, certo? Meu nome é Maicon, sou investigador sobrenatural. Se tiver alguém aqui que se manifeste nesse aparelho aqui, está na minha mão, beleza? Não tem ninguém, então? Não tem ninguém, né? Não tem ninguém aqui, né? Não tem ninguém nesse local, né? Eu já estive investigando uma vez aqui e, por incrível que pareça, essa porta aqui bateu aquela vez, né? Essa porta aqui bateu. Não tem. Não tem. Ó. Foi o aparelho celular, pessoal. Foi o aparelho, não é manifestação. Por isso que eu tô segurando bem longe aqui, ó. Ó. Tô segurando bem longe pra não... Ó. Pra não dar interferência, tá? Porque o celular dá interferência no K2. Tô segurando bem longe já pra mostrar pra vocês que não... Não tem nada aqui. Beleza? Ó. Os espíritos que estavam aqui aquela vez já foram resgatados, provavelmente. Certo? Já foram resgatados e não se encontra mais ninguém nesse local. Beleza? Encerrando aqui, galera. Valeu! Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine. Cause time moves on. Could build a time machine. I'd come and get you. I can't forget you. I miss you. I miss you. I miss you all the time. I wish that. I wish that. I wish that you were.